Ah, entrou. Ah, escapou. Na superfície? Na sala. Aranquã chama esse menino que tá gritando aí. Uma tropa. Escapou. Ah, peguei finalmente, rapaz. Tá doido? Olha que bisquetona. Eita, pega. Isso é bonito, hein? Finalmente peguei uma, professor. Esse vai ser o nosso frito, professor. Olha aí, bonito, hein? Ah, quase foi. Eita, nosso frito caiu embora. Não é a primeira, né? Então pode... Aí, pessoal. Esse aqui vai ser o frito de hoje. O restante a gente vai soltar todas. Vocês já conhecem essa história nossa aí. Mas um exemplar a gente sempre come na beira do rio. Isso não acaba com rio nenhum, né, ô professor? Com certeza. Não pode levar 10, 15 anos, mas comer um peixe faz parte do processo. Faz parte da pescaria. Então, ó, essa aqui vai ser nosso exemplar, que vai ser nosso alimento. E o restante a gente vai soltar todos. Ó, finalmente! Que jeito. Pensei que não ia sair peixe, hein, professor? Ainda bem, né? Tá difícil, mas tá bom. Uhum. Mas o frito tá garantido. Já era. Queijinho branco é bom. Ó, pedimos pra entregar aqui, ó, um lanche. Caiaque Food. O cara veio de caiaque aí, ó. Né, professor? Top. Vem no Rapidão. motorzinho, vem no Veio motorzinho. furando o sinal, escambau, hein? Fica lá no raseiro. Rosquei lá no raseirão. Vou ter que voltar lá. Pegou uma lá.
Obrigado, Titó. Essa vai pro Mirão. Que bonito, hein? Segura aí, ué. Vai pra vida. Vazou! Aí, professor. Parabéns, meu querido. Obrigado, nós estamos juntos. Parabéns. Eita porra, é um bicho aqui. Fica esse passarinho, que susto. Ai. Tem que puxar esse galho aqui. Aí. Cadê? Cadê que eu não tô vendo? Aí, ó, tá lá no mais alto, tem que estar mesmo. Acertou. Bruto, hein? Caraca, da outra vez eu não passei por perigo, ficou mais raso, mais perigoso. Ah, o professor caiu. O professor caiu. Eita, o professor caiu. Ah lá, salvou. Graças a Deus. O professor caiu, velho. Primeiro capote! Primeiro capote! Ali forma dois turbilhões lá, ó. Um que vem assim e outro que vem lá. Aí faz assim, ó. Perigo pra caiaqueiro. Eu quase tombei. O professor foi pra água, mas na hora que, na verdade, na hora que ele foi tombar, ele pulou do caiaque pro caiaque não virar e não perder as coisas, né? Foi rápido. Mas é o risco. Isso.
Você quer ser caiaqueiro, lembre-se que você pode tombar. Por isso que, ó, um bom colete sempre vai ser muito bem-vindo. Bora lá. Bora, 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 bora. Tá cheio delas aqui, velho. Pegou aí? Eita, pega, bonito, hein? Linda, né? Rapaz. Aí, João, aí, gaúcho. Bora! Valeu, Titó. Obrigado, irmão. É nóis. Tá feliz, professor? Muito feliz, muito feliz. Muito obrigado. Valeu o capote. Porcão. Olha o tanto de porquinho. Olha o tanto, a porcona cheia de porquinho. Vazou todo mundo. Mateirão, hein? Porco monteiro. Só roçando minhoca ali. Nossa praia! Estamos chegando! Estamos chegando! Chegamos! Chegamos, chegamos, chegamos! Cheio de pegada delas aí. Vai ter peixinho frito aí, professor? Opa, peixinho frito da hora. Agora, piraputanguinha pega agora à tarde. Pra gente fazer aquele peixinho frito e saborear bem tranquilo. Vida dura. Se teve ruim eu não lembro. Junta com nós. Vou fritar rapidinho. Rapaz, é gigante, hein? Olha o tamanho dessa anta, velho. Olha lá. O tamanho dela.
Quer jogar um peixinho aí por cima? Opa. Vou pegar tudo. Isso aí, mas outra fritada agora. Mais um picante. Demorou? A gente é rico e não sabe, né? Aí, ó, vocês estão vendo nós atrás da fumaça aí, ó. Bom dia! Fala bom dia pro povo aí, professor. Bom dia! Tudo bem com vocês? Caiaqueiro Pescador, bora lá, aquele like no vídeo pra fortalecer aí, ó. Ô, meus queridos, estamos aqui esquentando nosso papá. Fizemos um cafezinho gostoso pra variar, né, professor? Tava esperando um frio. Agora de manhã. Que não veio. Não veio, tá calor. Tá prometendo o dia, hein? Acho que mas hoje... tá... Acho que hoje tá eu nublado, vou... né? Acho que hoje eu vou surrar o Titó na Piraputanga. Ah, tá. Espero que você pegou duas. Ó, ontem foi 2 a 1. Fácil, 2 a 1 fácil. Pescaria não foi fácil não, viu, pessoal? Baixa aí, professor. O pessoal fica com o pescoço doendo. Não, é que parece que eu sou mais alto, pô. Ah, é? Ontem foi um dia difícil de pesca. Semana passada eu vim aqui com o japonês, tava estourando peixe na superfície o tempo todo, velho. E ontem eu bati nessa superfície. Eu fui atrás muito de dourado, bati muita meia água. Mas bati superfície ontem atrás dessa tal dessa piraputanga. Tive umas 4 ações, peguei 2 e escapei uma. Não, peguei uma e escapei da outra, bem pega. Você pegou 2, você tirou 2, né? 2 escapou uma. Escapou uma, boa. Mas o dia promete hoje, hein? O dia hoje vai... Vai ser com sol. É, mais tarde, talvez abra um pouco o tempo, mas tá bom. O negócio bom, enfim, segue nós aí. Nós vamos comer um papá aqui, desmontar o acampamento pra gente vazar. A gente tem metas a serem cumpridas, professor? Exatamente, vambora! Vou guardar essa coisa. Só vou picar essa linguiça. Que aí a gente joga ela dentro da vasilha ali, ó. Pode ser? Rapaz, 7 da manhã e chuva no lombo, hein, professor? Bora! Começar o dia de pescaria!
Primeiro arremesso. Aí. Falei que eu tava vendo elas ali. Aê, na superfície. Ah, escapou. Eu tava vendo elas. Ali tem mais, ó. É, o poço é o lugar onde elas ficam, né? Arara azul, pessoal, olha que lindo. Ó, vem vindo mais duas, ó. Aí eu fui lá, ó, lá também é ruim, ó. E dourado. Ai, tá vindo a favor, piraputanga, isso é grande. Ah! Ah! Ela veio pra cima. Você viu? Corri. Ela veio em direção ao caiaque. Pombas, velho. Puta, eu pensei que era dourado, justamente porque ela veio contra. Nossa. Aê, professor. Eita, pega. Foi pra no meio das tranqueiras. Olha lá, tá pulando lá a brabuleta lá. No meio da pauleira, hein, professor? Quero ver agora, hein. Tá da ponta da vara. Da outra. Ela é grande, né? Ela passou por baixo. Ela passou por baixo de 2 paus. Não achei o líder ainda. Eu queria achar o líder. Não achei o líder. Rapaz, ela entrou embaixo. Hã? Cuidado, cacico. Aqui vai ter carrapato pra caralho. E aí ela subiu. Ó. Você não trouxe uma motosserra não pra você passar aí? Você tem que querer. Só passa por isso quem vem pescar. Quem não vem pescar não passa por isso. Ah!
Só faltou o peixe na ponta da linha, né? Não, ele teve na ponta da linha e gostoso, hein? É, eu vi os pulos. Tito, ela deu a volta aqui, cara. É, e ficou... A hora que eu peguei, ela entrou entre essa forquilha aqui, ó. Aham. Ela entrou aqui. Quando ela entrou aqui, aí estravou a linha e ela escapou no beiço. É, porque onde ela foi lá, a volta que ela deu, você imagina. O tanto de volta que ela deu. Vamos continuar. Fala aí, com o que você fez? Você pintou essa isca? Com o esmalte da minha mulher. Ela Papa tá Black customizada. Ela tá sabendo disso? Tá sabendo. Ela autorizou, falou, vai pescar, pode usar. Falei, eu vou pescar, vou levar seu esmalte. Hein? É arriscado fazer esse tipo de manobra, hein, velho? Se vai que a mulher escapa uma marcha lá, eu quero ver. Tá pegando meus esmaltes, seu fela na mãe. Pô, eu colaborei com a pescaria do Marquinhos. É, eu sei.